Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é o DGS Tutoriais e Dicas. Estou trazendo mais um vídeo para o canal de PlayStation 2. Vou mostrar como colocar capas nos jogos no OPL. Você tem vários jogos salvos no HD externo ou pendrive sem capas e quer colocar capas nos jogos de modo fácil e rápido? Então já deixe seu like para fortalecer o canal. E se você não é inscrito, inscreva-se e ative as notificações. Bom, chega de enrolação e vamos para o tutorial. Retire seu HD externo ou pendrive do PlayStation 2 e conecte no computador. Agora baixe o OPL Manager do site oficial. Só clicar no link, o download vai ser iniciado. Vou deixar o link do programa para baixar na descrição do vídeo, beleza? Após ter baixado, será necessário descompactar. Eu usei o WinRAR, mas você pode usar qualquer descompactador de sua preferência, ok? Clique na pasta após ter extraído o OPL Manager. E abra o programa. Logo em seguida vai aparecer essa mensagem. Clique em Save. Nessa tela, clique em Browse para selecionar o HD externo ou o pendrive que estão com os jogos. No meu caso, conectei um HD externo. E clique em OK. E em Save. Vai aparecer essas mensagens. Vai clicando em OK, beleza? Veja que os jogos foram carregados no programa. Agora clique nessa opção e na primeira opção. Essa é a tela das capas dos jogos para baixar. Deixe essas opções todas marcadas. Clique em Start. O programa vai baixar automaticamente as capas dos jogos. Só aguardar. Clique em OK. Pronto. Só fechar o programa. Remover o HD externo ou pendrive do computador e conectar no seu PlayStation 2. Veja as capas adicionadas aos jogos no OPL. Bom pessoal, esse foi mais um vídeo aqui do canal para PlayStation 2. Até o próximo vídeo. Forte abraço. Fui.